Fala galera, tudo bem? Saudade de falar com vocês, a todos aí que acompanham o Verdão Info. Prazer estar aqui conversando com vocês, faz tempo, desde 2014 eu acabei saindo do Palmeiras, foram 17, quase 18 anos de clube. E fico feliz em ver a transformação que o Palmeiras teve nesses últimos anos. Precisava o tamanho do Palmeiras, toda essa reformulação, o Palmeiras estava realmente precisando. E eu tô aqui na Bahia, tô mais precisamente jogando no Fluminense de Feira de Santana. Completei esse ano aqui, talvez uma possível renovação, não sei ainda, estamos conversando, mas continuo no futebol, continuo atuando. Só que esses últimos anos eu já comecei a pensar também na minha despedida, na minha parada. E hoje eu estou mais tempo próximo da minha família e também já fazendo outros, tendo outros planos, tendo outras formas de atuar. Então, além do futebol, eu hoje sou empreendedor, hoje eu estou sempre correndo atrás de novidades, sempre correndo atrás de novas oportunidades, novas parcerias. E estou, graças a Deus, muito bem nesse segmento. Algumas coisas que muita gente até já acompanhou. Nesse meio tempo também eu entrei, hoje eu estou dando os primeiros passos de comentarista esportivo, hoje em um canal